Quer impressionar alguém na tua casa, quer fazer aquele prato bacana, sofisticado, mas sem trabalho nenhum? O pedido certo é o steak tartar, pessoal. E é isso que hoje eu vou ensinar aqui no Cozinha Rochadel. Eu sou André Rochadel e esse é meu programa de receitas no GPS TV. Para você fazer uma porção para duas pessoas, você vai precisar de 300 gramas de filé mignon, mais ou menos 3 picles de pepino, 1,5 colher de sopa de alcaparras, meia cebola roxa, 2 gemas, 1 colher de sopa de mostarda. O molho inglês é mais ou menos a gosto, daí você vai do teu paladar, tá bom? E também azeite, mas vocês vão ver mais pra frente como é que eu vou usar isso daí.